Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Introibo ad altare Dei. E judica me Deus, e te discerne causa mea, de gente não sancta, ab homine iniquo et doloso ero e me. Emite lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxero, te te aduxero, te monte sanctum tu et in tabernacula tua. Confitebor tibi incitera Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea et quare conturbas me. Glória Patri et Filho et Espírito e Sancto. Introibo ad altare Dei. Adjutorio nostro in nomine Domini. Confite Deo omnipotente, Beate Maria, Semper Virgine, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioan Baptiste, Sanctis Apostolis, Patriate Paulo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, Quia Pecavini Mis Cogitatione Verbe Topere. Mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beato Maria, Semper Virgine, Beato Ioan Baptista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Vos Fratres, orare pro me, ad Dominum Deo Nostrum. Amém. Confite o Deus Onipotente. Beato Vestre, Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentia absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribat nobis omnipotens et misericors Dominus. Rectum iud- Dicium tuum, fac cum servo tuo secundo misericordiam tuam. Beati immaculati in via, cui ambulant in legia Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto,
sicut erat in principio, et nunc et in semper, et in saecula saeculorum. Amen. Iustus est Domine, et rectum iudicium tuum, facit cum servo tuo secundum misericordiam tuam. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gracias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christi, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecatione nostra, qui sedes ad exeram patris, miserere nobis, quoniam tu solus santus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum sancto spirito, in gloria dei patris. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Amém. Hoje, 17º domingo depois de Pentecostes. Leitura da Epístola de São Paulo Apóstolo aos Efésios. Irmãos, eu, prisioneiro no Senhor, vos exorto a levardes uma vida digna da vocação que recebestes, com toda humildade e mansidão, e com longanimidade, suportai-vos uns aos outros no amor, solícitos em guardar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Há um só corpo e um só Espírito, como também é uma só a esperança à qual fostes chamados. Há um só Senhor, uma só fé, um só batismo, um só Deus e Pai de todos, acima de todos, no meio de todos e em todos. A Ele seja dada toda a glória e seja bendito por todos os séculos dos séculos. Amém. Populus quen elegit Dominus in hereditatem sibi, verbo Domini, celi firmati sunt, et spirituaris eius omnes viritus eorum. Aleluia, aleluia. Domine exaudi orationem meam, et clamor meus a te perveniet. Aleluia. Dominus vobiscum. Sequência Santo Evangelho segundo Mateus. Naquele tempo, os fariseus se reuniram e um deles, um doutor da lei, perguntou a Jesus para pô-lo à prova: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? E ele respondeu: Amarás o Senhor teu Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma e com todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse:
amarás a teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Estando os fariseus reunidos, Jesus lhes perguntou: que pensais sobre o Cristo? De quem ele é filho? De Davi, responderam. E ele replicou: como então, movido pelo Espírito, Davi o chama de Senhor, quando diz: disse o Senhor ao meu Senhor, senta-te à minha direita, até que eu ponha teus inimigos debaixo de teus pés? Se, pois, Davi o chama Senhor, como pode ele ser seu filho? E ninguém conseguia responder-lhe. E a partir daquele dia, ninguém mais ousou fazer-lhe perguntas. Per evangelica dicta deliantur nostra delicta. Podem sentar um pouquinho. Há um só Senhor, uma só fé e um só batismo. Com isso, São Paulo nos chama a atenção para a necessidade de nós vivermos a unidade. É claro que a igreja de Nosso Senhor é única e una. Única porque é a única comunidade de salvação. A igreja foi fundada por Nosso Senhor, isso é bem claro, que Nosso Senhor reuniu os apóstolos e colocou nela e fez uma sociedade visível, e depois São Paulo vai chamar o corpo místico de Cristo, e deu a essa sociedade visível uma organização própria da fundação. E colocou Pedro como chefe, quando prometeu, dizendo-lhe: tu és Pedro, sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. Portanto, é uma, única. E São Paulo diz que é a coluna e o fundamento da verdade. Então, Cristo fundou uma igreja. Mas essa igreja que é única, e esta cidade situada sobre o monte, que é a barca de Pedro, ela é una. Então a igreja possui uma unicidade e possui uma unidade. Mas em que consiste a unidade da igreja? A igreja é una em três aspectos. São Paulo reúne aí: unus dominus, una fides e um no baptismo, ou seja, um Senhor, uma só fé e um só batismo. Então a igreja ela é una porque possui unidade de fé, unidade de culto e unidade de governo. Esta é uma das notas da igreja de Cristo. Unidade de fé, e na verdade é o conjunto de todas aquelas verdades que Jesus Cristo transmitiu aos apóstolos. Então a igreja possui essa unidade de doutrina que está resumida lá no credo que nós professamos. Seja o credo dos apóstolos, o credo que nós rezamos na missa, de Niceia e Constantinopla. Na verdade, a igreja ela tem essa unidade de fé. Essa unidade é não só no espaço, mas é uma unidade no tempo. Nós cremos nas mesmas verdades que Jesus Cristo ensinou, que nos foram transmitidas pelos apóstolos e que chegaram até nós através da igreja, através do seu magistério, que encontra como fontes a Sagrada Escritura e a tradição. Se alguém vem ensinar uma outra fé, diz São Paulo, diferente daquela que eu vos ensinei,
mesmo que seja um anjo, seja anátema, ou seja, não reconheçais. O inimigo da fé é inimigo da alma, porque destrói o fundamento da união própria do homem com Deus. Porque a fé é uma resposta nossa ao Deus que se revela a nós. E essa resposta nossa, ela é unida intrinsecamente a essa revelação feita por Deus a nós, através da sua igreja. Portanto, a unidade da fé consiste nesta unidade, nestas verdades trazidas pela igreja para nós, retiradas, evidentemente, como fontes da Sagrada Escritura e da tradição. Então a igreja tem essa unidade. Se uma igreja prega uma doutrina diferente daquela doutrina que Jesus Cristo ensinou, trazida pela igreja, ela quebra essa unidade. E isso pode acontecer até dentro da própria igreja. É claro que a igreja vai manter sempre a sua unidade, porém as heresias, elas surgem muitas vezes dentro da igreja, infiltradas evidentemente pelos inimigos, para quebrar essa unidade de fé. E a igreja tem meios dados pelo Espírito Santo de rejeitar isto. E foram inúmeras as heresias na história da igreja. Estávamos vendo, por exemplo, esses dias o nestorianismo, foi feito por um bispo, Nestório, o patriarca de Constantinopla, o arianismo por Ario, aquele padre, e depois teve apoio de diversos bispos. Depois as heresias mais modernas, como o Papa São Pio X, o modernismo, né? E como dizia Paulo VI, hoje, falando de hoje, a fumaça de Satanás entrou na igreja, e a igreja vive hoje como que fosse um processo de autodestruição, embora ela nunca vai ser destruída, porque a fumaça de Satanás está ali sentada na cátedra das universidades ditas católicas, está muitas vezes em editoras católicas, outras vezes em seminários, em livros ditos católicos, enfim. Tudo isso entra, mas isso não destrói a unidade da igreja, porque a igreja ela tem um mecanismo de manter essa unidade. Esses não pertencem à unidade da igreja. Então a igreja ela tem essa unidade, unidade de fé. Mas tem unidade também de culto. E quando falamos unidade de culto, não quer dizer unidade de rito, porque a igreja tem vários ritos. Tem os ritos latinos, tem os ritos orientais, e são diversos ritos de acordo com as tradições próprias dessas igrejas. Nós somos o rito maior, que é o rito latino. Mas há diversas igrejas chamadas sui iuris, que são de rito oriental. São várias, cada uma com a sua tradição, mas todas têm o mesmo culto, todas têm os mesmos sacramentos. Os sacramentos têm a mesma matéria. Pode haver diferença com relação à forma dos sacramentos, mas todas têm a mesma teologia, o mesmo fundamento teológico. Daquelas formas instituídas pelo nosso Senhor, todas são iguais. E Jesus Cristo instituiu duas formas de sacramentos, que é a forma da Eucaristia, que é sempre a mesma, essa não muda nunca, e a forma do batismo. Mas todas têm o mesmo culto, os mesmos sacramentos, o mesmo sentido do culto a Deus, embora haja diferença de formas e de ritos. Então essa distinção nós temos que fazer. Porém o culto é o mesmo. Essa é a unidade da igreja. E temos unidade de governo. Por isso Cristo instituiu um chefe para ser princípio e fundamento da unidade, que é Pedro e seus sucessores, que devem confirmar os irmãos da fé até o fim dos séculos. Então essa é a característica
E essa é a nota, uma das notas da igreja. Depois tem as outras, santidade, apostolicidade, né, e catolicidade. Mas é nessa nota que São Paulo fala hoje. Um só Senhor, uma só fé e um só batismo. E tudo isso com um fim, que é a salvação das almas. A igreja existe para isso, para a salvação. Ela é sacramento de salvação. Daí nós partimos para aquilo que diz Nosso Senhor aos fariseus. Como que a igreja vai salvar? Qual é a pregação da igreja para a salvação? Qual é o objetivo da igreja? Como ela realiza isso? Ela realiza isso, bom, com o culto, evidentemente, com a pregação da fé, mas levando os homens a seguirem Nosso Senhor, a terem uma vida de acordo com a fé. E essa vida de acordo com a fé é a vida na caridade. São Paulo disse que a caridade é o vínculo da perfeição. E é a caridade que une tudo isto, que une todos os membros da igreja. Um doutor da lei chega para Jesus e pergunta qual é o maior mandamento da lei. Isso porque existiam muitas discussões. Qual é o deles o maior mandamento? E Jesus responde: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento. E amarás a teu próximo como a ti mesmo. Nisso está o fundamento da lei. O fundamento da nossa vida espiritual, da nossa vida moral, está exatamente aí na caridade. Santo Agostinho diz: ama et fac quod vis. Ama e faz o que queres. É o vínculo da perfeição. Tudo é na caridade. E o motivo é bem claro, né? Porque Deus é caridade. Deus é amor. E por amor ele criou todas as coisas. Por amor ele enviou o seu filho ao mundo. E por amor esse filho morreu na cruz. E o que ele quer que nós tenhamos é esse amor. E foi muito claro isto, sobretudo na última ceia, quando ele nos ensina a amar. Suas últimas palavras aos apóstolos antes de ir para a cruz foi exatamente nesse sentido: amai-vos uns aos outros. E mostra como deve ser: como eu vos amei. Então este é o fundamento moral que deve nos levar, que deve nos unir nesta, na mesma fé, no mesmo batismo, nos mesmos sacramentos e na submissão àqueles que Deus colocou na igreja como nossos pastores, dentro, evidentemente, desta unidade de fé e de culto. As coisas não são separadas, né? Elas estão todas interligadas, fé, culto e governo, né? Então não vai ter um sem o outro, senão seria falso, né? Mas esse amor, é esse amor que Jesus Cristo quer que nós tenhamos. Mas como deve ser esse amor? Primeiro, amor a Deus é algo que é um mandamento, como resposta nossa ao Deus que nos ama, né? Mas e como é esse amor ao próximo, né? O amor ao próximo, ele começa pela oração pelo próximo. Vou amar ao próximo rezando por ele. Nossa Senhora diz: quantas almas vão para o inferno por falta de quem reze e quem faça penitência por eles. Aí me lembro de Santa Teresinha, celebramos a festa esses dias, como ela viveu esse amor, né? E dizia: Jesus vive mendigando o nosso amor. E ela vivia esse amor. Viver de amor é toda a razão da minha existência. Um dia ela lá no convento soube de um homem grande criminoso que não queria se converter. E ela disse: vai ser meu primeiro filho. E começa a rezar por ele e fazer penitência por ele. E depois ela descobre que no caminho da morte, ele foi condenado à morte, ele pede o crucifixo oferecido por um sacerdote que ele já tinha rejeitado tantas vezes e beija o crucifixo arrependido. Ela disse: é o meu primeiro filho. E daí Santa Teresinha começa a rezar pela conversão dos pecadores, rezar pelas almas e depois rezar sobretudo pelos sacerdotes,
Ela dizia que rezar pelos sacerdotes é negociar por atacado. Então, o amor ao próximo começa aí na oração. Rezarmos uns pelos outros, para que sejamos todos unidos na caridade. Essa é a primeira forma de eu demonstrar o amor. Às vezes falo muito dos outros, reclamo de casa, do esposo, da esposa, dos filhos, dos amigos, reclamo de tanta gente, né? Critico tanta gente, e eu pergunto, já tem rezado por essas pessoas? É uma prova de amor? Tem rezado por elas? Se cada vez que você falasse mal, você rezasse uma Ave Maria, por essa pessoa, pela sua santificação, pela sua conversão, que seja, você faria muito melhor rezar por ela. Segunda coisa que é importante nesse amor ao próximo é procurar cooperar, ajudar em suas necessidades. Nós vemos tanta gente precisando de nós, sobretudo de uma palavra, de um conselho. Levar uma alma para o céu é a maior obra de caridade que podemos fazer. Falar a verdade para a pessoa é libertar. Mas quando eu digo falar a verdade, não é quer dizer falar com arrogância, né? Mas falar com caridade, com amor, mas falar, né? E hoje, cada vez mais, nós precisamos de gente que fale a verdade, que tenha coragem de ir muitas vezes contra aquilo que a sociedade coloca como politicamente correto, mas falar. E falar o quê? A verdade do Evangelho? Falar de Nosso Senhor? Falar da sua igreja? Vamos falar. Aconselhar, iluminar as inteligências. É uma grande obra de caridade e de amor ao próximo quando nós conduzimos a pessoa para o céu. E isso é promessa de Nosso Senhor, né? Quem assim guardar os mandamentos e os ensinar, este será considerado grande no reino dos céus. Então, procuremos ajudar os irmãos aconselhando, mostrando o caminho, chamando atenção para perigos e iluminando, né? Sobretudo a nossa juventude que anda muito perdida, né? Com tantas opções, num pluralismo tão grande do mundo, num liberalismo tão grande em que todo mundo acha que tem a verdade ou que a verdade não existe ou não pode ser atingida, é preciso nós sermos diretos e sermos servos da verdade e levarmos essa verdade aos outros. As pessoas precisam muito serem ouvidas e precisam também ouvir, sempre com muita caridade. E depois ajudar as pessoas em suas necessidades materiais. Cada um precisa, começando dentro de casa, né, colaborando uns com os outros. Na igreja, somos todos corresponsáveis por ela, também colaborando uns com os outros. Depois amamos ao próximo também respeitando. Aí fazemos uma distinção entre respeitar a pessoa e respeitar os erros da pessoa, né? Os erros nunca têm direito, mas a pessoa sim. Então nós devemos respeitar a pessoa porque é a imagem e semelhança de Deus. Respeitar a pessoa porque ela é filha de Deus. Isso não significa esconder da pessoa se há o erro. E para mostrar o erro tem toda uma pedagogia que a gente vai conduzindo, mas é preciso mostrar, né? De qualquer forma, é preciso ter respeito. Nossa igreja, ela não é uniforme. Ela é única, una, mas não é uniforme. Já vimos aí quando eu falei da questão dos ritos. Então, as pessoas são todas diferentes, têm seus temperamentos diferentes, suas histórias diferentes, suas manias, seus costumes. A unidade deve ser na caridade, é claro. Mas eu devo respeitar a pessoa como ela é. É diferente de mim. Unidade na fé, no governo e no culto. Mas as outras coisas, caridade, diz Santo Agostinho. Em princípio, das coisas principais, unidade. Nas coisas duvidosas, liberdade, mas em tudo, caridade.
Então, um grande problema que nós vemos hoje na igreja é de se querer uma uniformidade, que não existe, porque somos todos diferentes. Então, não podemos impor uma uniformidade. Unidade, sim. E esse é o grande problema, porque ninguém entende o que é unidade. E confunde com uniformidade. A gente vê aí algumas paróquias, algumas dioceses, em que se põe uma uniformidade de cima para baixo, não existe. Eu tenho que respeitar os diversos carismas que Nosso Senhor coloca na igreja. E são diversos. Mas a unidade tem que ser de fé. Tem que ser de culto. Tem que ser de governo. E esse é um problema sério. Quando se fala, por exemplo, da missa hoje no novo, na nova forma, depois do Concílio Vaticano II. Quando que se usa o missal e que celebra segundo o missal? Quase que nunca. Cada paróquia tem uma forma diferente. Então se fala tanto em ter uma unidade de culto, mas não tem. Cada um inventa uma moda diferente. O que é que a gente vai fazer de novo hoje? E vai, hoje vamos pular para o carnaval, hoje vamos bater palmas, hoje vamos dançar, hoje vamos rodopiar. Não. Vamos fazer diferente. Não. Em poucos lugares se segue realmente o rito como deve ser seguido, em poucos. Sobretudo nas paróquias, é uma dor que se sente quando as pessoas têm que ir. E a missa da igreja, válida, celebrada corretamente, segundo o missal, Jesus está ali. Mas por que há essa diversidade no culto ou no próprio rito ali dentro? Né? Então isso prejudica a unidade. Né? Então nós temos que ter esse cuidado, amar a unidade, é claro. Né? Mas é preciso ter esse respeito àquilo que a igreja sempre nos coloca. Né? Na forma tradicional, isso, graças a Deus, isso se mantém pelo cuidado que se tem com as rubricas. Mas pode acontecer também uma falha nessa unidade, embora isso seja mais amarrado. Né? De qualquer forma, é uma graça para nós. Mas vamos pedir ao Nosso Senhor a graça de mantermos essa unidade na igreja, amarmos a nossa igreja, respeitarmos essa diversidade que há, havendo uma unidade de fé, de culto e de governo, para que assim possamos, nesta caridade, caminharmos bem para a nossa salvação e a salvação de muitas almas. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Credo in uno Deo, Patrem omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnet invisibilium, et in uno Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex patre natum, ante omnia saecula. Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem patri, per quae omnia facta sunt, qui propter de nos homines, et in propter nostram salutem, descendit de celis, et incarnatus est Spiritus Sanctus, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus essem pro nobis, sub Pôncio Pilato passus et sepultus est. Et resurrexit tertia die, secundo Scripturas, et ascendit in celum, sedet ad exeram patris, et iterum venturus est cum gloria, e iudicare vivos et mortus, cuius reini non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Domino et vivificantem, qui ex Patre filioque procedit, qui cum Patre et Filius simul adoratur, et cum glorificatur, qui locutus est per profetas, et unam santam catholicam, et apostolicam ecclesiam, confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuarum, et vitam venturi saeculi. Amen.
Amém. Thank you.
Dominus vobiscum. Oremos. Sanctificationibus tuis, omnipotens Deus, et vicia nostra curentur, et remedia nobis eterna provenient. Per Domino nostrum, Iesum Christum, filium tuum, qui te convivit et reinat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, ite missa est. Início Santo Evangelho segundo Ioannem. Em princípio era de verbo, et verbo era tapo Deum, et Deus era de verbo. O que era de princípio, tapo Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et in ipsum factum est, nec in quod factum est. In ipsum vita erat, et vita erat lux hominum. Et lux in tenebres, luce et tenebre non comprenderunt. Fuit homo missus ad Deo, qui nomen erat Ioannis. E que vem de testemunho, o testemunho para beber de lúmina, toma nos crederente perilum. Non era te lelux, a tu testemunho para beber de lúmina, era tu lux vera, co iluminate, homine, homem venetro aqui mundo, e mundo era te mundus per ipsum factus es, mundus eu não conhovit, e in propria vente et sui eu não era te perut, quod quod alter te perum teum, ne de tes potestate, filhos dei fieri, is qui credit in nomine eius, quando ex sanguinem, seco ex voluntate carnis, Equex voluntate viris, et ex Deo nati sunt, et verbum caro factum est, habitavit in nobis, et vidimus gloria meius, gloria quasi unigenita patria, pleno gratia et veritatis. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto de vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós. Oremos, Deus, refúgio e fortaleza nossa. Atendei propício os clamores de vosso povo e pela intercessão da gloriosa e imaculada sempre Virgem Maria, mãe do vosso filho, bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos São Pedro e São Paulo e de todos os santos. Ouvi benigno e misericordioso as súplicas que do fundo da alma vos dirigimos, pela conversão dos pecadores, pela liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja, pelo mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor. São Miguel Arcanjo, protegei-nos no combate, cobri-nos com vosso escudo contra os embustes e ciladas do demônio, subjugue o Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipes da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus. Sacratíssimo coração de Jesus. Sacratíssimo coração de Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, convertei os pecadores. Vamos agora rezar ao nosso anjo da guarda, hoje, dia dos santos anjos, que nosso anjo da guarda nos ilumine, nos proteja,
os anjos da guarda da nossa cidade, os anjos da guarda do nosso Brasil, hoje de modo especial, que nos defenda de todos os perigos, de todos os inimigos e de todos os demônios que andam pelos ares aí do Brasil. Vamos pedir ao nosso anjo que leve para bem longe. Santo anjo do Senhor, meu Zelo, que me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Jesus, Maria e José, salvai as nossas famílias. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Podem sentar um pouquinho, dar um aviso rapidinho. Vocês têm que sair para a votação, cumprir a obrigação de votar e o direito nosso. A única arma que nós temos é essa. Vamos rezar a oração. Já estou castrando minha voz antes da eleição, imagine depois. Tá certo. Muito bem, então nós hoje vamos cumprir nossa obrigação de votar. E vá, quando for votar, vá fazendo uma oração a Nossa Senhora, pedindo pelo Brasil. Nossa Senhora Aparecida é rainha e padroeira do Brasil, que Nossa Senhora cuide para que nós tenhamos um futuro bom com a graça de Deus, que tenhamos meios para nossa santificação, educação dos nossos filhos, nossa juventude possa ter um bom caminho. E tudo isso também depende, né, do ambiente em que nós vivemos, né? Eu hoje recebi uma mensagem cedo agora, e o pessoal de Cuba protestando nas cidades todas, protestando lá pela opressão da ditadura comunista. E a ação do governo foi colocar a polícia na rua e bater em todo mundo, levar pessoas presas e tudo mais. E outra ação foi acabar com a internet no país, para que ninguém pudesse se comunicar, né? E assim que faz a ditadura comunista, né? Não, impede, né, que as pessoas possam se expressar. E assim faz com a religião, faz com a fé, faz com a vida. Na verdade, destrói a identidade das pessoas. O grande mal do comunismo é esse, um dos grandes males, né? Destruir a identidade das pessoas, fazer de todo mundo de uma espécie de boiada, né, que se controla, né? E escraviza todo mundo fica escravo, né? Porque todo mundo perde a identidade. Daí destrói a família, para todo mundo perder a identidade. Isso é contra a própria natureza humana, né? Então vamos rezar pelo nosso Brasil nesse sentido. Bom, estamos começando agora o mês de outubro, que é um mês dedicado ao Santo Rosário. O Papa Leão XIII instituiu como mês do Rosário. Então vamos rezar juntos o terço, todos os dias, podendo rezar em família, reza em família. Terço, ladainha de Nossa Senhora e oração a São José. É assim que se coloca o mês de outubro. Terço, ladainha de Nossa Senhora e oração a São José. Oração a São José pela igreja. A vós, São José, recorremos em nossa tribulação. Essa oração a São José. Tá bom? E isso durante os 31 dias do mês de outubro, mês então do Rosário. Esta semana nós vamos ter a missa na quarta-feira, lá na igreja de São Francisco de Paula, mas eu estou vendo se é possível celebrar a missa na terça-feira, também dia de São Francisco. Eu já falei com o nosso provedor lá e estou aguardando uma resposta. Devo dar para vocês hoje ou amanhã nas nossas redes aí. Então fiquem atentos, é possível que a gente tenha a missa às 8 da manhã, dia de São Francisco, aí, para os devotos de São Francisco poderem estar lá. É honra de São Francisco na terça-feira. Aí seria terça e quarta. Espero em Deus. E depois, um domingo, se Deus quiser, estaremos aqui. Essa semana, os nossos bispos aqui do Regional Leste estão na chamada visita ad limina. Visita ad limina apostolorum é uma visita que os bispos obrigatoriamente devem fazer a Roma a cada 5 anos. Essa última demorou mais por conta da pandemia, né? Foi cancelada, adiada, aliás.
E agora, essa semana, os nossos bispos estão todos em Roma, né? Então, vou lá fazer visitas aos diversos dicastérios, a doutrina da fé, ao dicastério para o clero, a assinatura apostólica, dos religiosos. Vão visitar antes. Cada bispo mandou um relatório da sua diocese, nós mandamos da nossa administração apostólica, depois os bispos vão fazer essas visitas, vão falar para o dicastério, vão ouvir também do dicastério, né? O Dom Rifan vai fazer o discurso dele na congregação para a doutrina da fé. Então vai expressar lá em nome dos bispos, né? Dom Luiz Henrique vai fazer, advogado vai fazer para o clero, né? Depois aqui também alguns bispos, liturgia, Dom Célio, enfim. Aí a gente vai ajudando aqui naquilo que é possível. E vamos rezar então por eles, depois eles vão ter um encontro com o Papa. E é importante para nós, né, esse encontro. Importante para nós também da tradição. Vai ter o encontro do Dom Fernando com o Santo Padre o Papa, né? Primeiro encontro, depois da Traditionis Custodes, vamos então rezar nessas intenções todas da visita dos bispos lá ao túmulo, aos túmulos dos apóstolos e ao Santo Padre o Papa. Essa comunhão com Roma é extremamente necessária e faz parte da própria vida da Igreja, que a Igreja tem unidade, essa unidade se expressa também nessa comunhão, né? E deve respeitar a fé, o culto, e evidentemente também o governo. Nós não somos igrejas autocéfalas, somos igreja romana, né? E como igreja romana temos a Roma de sempre, como baluarte, né, na história da nossa igreja. Apesar das dificuldades, que sempre houve, a história da igreja está cheia de exemplos, a igreja sempre vence, com a graça de Deus. Bom? Vamos rezar então uma Ave Maria pelos nossos bispos que estão lá em visita, para que Deus os ilumine, e ilumine também o Santo Padre, o Papa, né, nesse momento importante para o nosso estado do Rio de Janeiro. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Pedro e São Paulo, São Pio V, São João Maria Vianney e São Pio X. Salve Maria. Hoje vocês vão direto para votar, né? Então todo mundo tem que pensar de catequese. Catequese vai ser no caminho.